parceiro. Segura aí. You got that one, I got this one over here, I'll take this one. Yeah! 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 Get him, man. Ai. Que misericórdia. Top, né, Pi? Agora eu sei se eu tenho perna pra ir no minigolf, eu tenho. Chega, chega, me fala em minigolf. Me fala em minigolf, cara, preciso tomar água, vambora. Por hoje tá bom. Muito outro dia nós vamos. Que outro dia, se amanhã estiver no vulcano? É boa! Top! É boa! Ergue teu pé pra frente. Tranquilo, não é? É, mais ou menos. Tranquilo, tranquilo.